Oi, menina, oi, menino, voltei trazendo um trabalho bem diferente, um pouco diferente, né? Mas eu acredito que você vai gostar. Ficou curioso? Ficou curiosa? Então fique comigo. Eu sou Tina Leon e este é o canal Tina Ensinando. A minha sugestão hoje, né? Eu tenho uma encomenda e aí decidi gravar, compartilhar com você, que é esse banquinho aqui, que eu achei ele muito lindo, que eu fiz com mandala. Fique comigo que eu vou te ensinar tudo como foi que eu fiz. Já peço a você que deixe um like. Se é inscrito ou inscrita, eu agradeço. E se você não é, eu convido você a se inscrever no canal, fazer parte dos nossos queridos e amados inscritos. Peço que você compartilhe esse vídeo para que outras pessoas possam assistir também. E te convido a fazer parte de um grupo que eu tenho lá no Facebook, onde muitas pessoas estão participando. E estamos trocando ideias, estamos compartilhando nossos trabalhos por lá. Eu aguardo você, se você é iniciante e se você gosta de fazer artesanato, então junte-se a nós. Vamos lá, que agora eu vou te ensinar como eu fiz, como eu pintei, que técnica eu usei para fazer esse trabalho. Vamos lá? Eu passei verniz no banco, passei a goma laca indiana, né, que é um verniz também. Passei, preparei todo ele para selar o meu MDF. E aqui em cima eu utilizei essa cor aqui, que é o camurça. Eu passei só aqui essa parte do banco. E depois que eu passei a goma laca indiana, eu passei a lixa porque essas partes ficaram ásperas, então eu passei a lixa 220, né, nas partes que são mais ásperas. E quando não tá muito áspera, aí eu utilizo a 320, eu acho mais tranquilo, bom? Então, vou utilizar agora uma cor que é a marrom claro. Isso aqui é um médio envelhecedor. Aí, se você não tiver médio envelhecedor, você pode utilizar um gel envelhecedor com uma cor de tinta que você tiver. Pode ser a PVA, pode ser acrílica, bom? Acrílica, eu não recomendo acrílica brilhante. E aí, eu vou passar aqui em cima. Ele, por ter gel na fórmula, ele demora um pouco de secar. E isso eu vou precisar. E agora eu vou fazer um trabalho com carimbo. E esse meu carimbo é um carimbo diferente. Aí você pode falar assim: Tina, eu não tenho um banquinho. Você pode fazer isso em uma caixa. É só a técnica que eu estou mostrando. Esse aqui é um carimbo diferente. E ele vai me dar um resultado também diferente. Girando e ele vai dando resultados diferentes. Aqui, como esse produto é um gel, se o meu trabalho não ficou legal, eu não gostei dessa parte aqui. Não tem problema, eu venho, espalho e refaço o meu trabalho. Eu posiciono ele no final e puxo. Novamente, puxo. E aí eu vou tendo resultados diferentes. É interessante ter um pano úmido. E aqui eu já vou remover do meu carimbo
o excesso da tinta que ficou para que ela não seque no carimbo. Não importa se é esse modelo ou outro, sempre precisa ter cuidado. Aí eu passei o carimbo, agora eu vou secar, acelerar a secagem. Então, aqui tá seco, né? E eu vou pegar a mesma cor que eu pintei aqui e vou pintar as pernas do banco. Nessa buchinha, eu passei a tinta com pincel aqui embaixo e com ela eu já vou removendo o excesso, porque esse produto, ele é um produto para efeito mesmo. E depois, com ela mesma suja, eu vou e vou envelhecer também os pés do banquinho. É um trabalho bem tranquilo, bem rápido de fazer. Pronto, agora já passei em todo o banco e vou fazer uma mandala aqui em cima. Vou aplicar uma mandala. Vou usar esse stencil aqui. Vou posicionar ela aqui. Vou trabalhar com um pincel Pitoá, que é um pincel próprio para trabalho com stencil. E vou usar o número 10, porque meu stencil, a área do meu stencil é grande. Eu vou trabalhar com essa cor aqui, que é o Laca Rubi. E vou trabalhar também com o Geada. Laca Rubi, Geada, se eu vi que precisa, posso trabalhar com outra cor também. Então, eu pego a tinta, né? Pego um pouco da tinta, mas removo o excesso. Espalho bem. Quando eu faço isso, quando eu faço esse movimento aqui, eu permito que a tinta ela chegue em todas as cerdas do pincel. E aqui eu posso fazer o mais escuro. Se eu ver que não, eu não gostei, tá muito claro. Eu posso pegar mais um pouquinho de tinta. Se eu quero intensificar a cor, que fique mais forte, eu posso em alguns lugares bater com o pincel, ao invés de girar. Ei, tá suja, não pode não. Então, olha, eu passei, eu desisti de usar o vermelho, que a princípio eu iria usar, mas aí eu bati o estêncil todo com essa cor aqui, que foi geada. Eu achei que ficou melhor. Aí, para finalizar o meu trabalho, de alguma maneira vai impermeabilizar também, eu vou usar cera. Essa daqui, que eu tô usando, é a inglesa. Tem a Poliflor. E se você não encontrar na sua cidade dessas aqui, eu compro desse jeito, ainda encontro aqui. Mas você pode também usar verniz. Pode usar verniz, tá bom? Verniz que você quiser. Pode ser o spray, pode ser um fosco. Eu acho que esse trabalho aqui não combina muito com brilhante, mas é gosto. Se você gostar, não tem problema. Pode passar o verniz brilhante. Eu passei cera e tô passando um pano seco para lustrar. Essa é a sugestão. Foi assim que eu fiz esse banco com mandala. E como eu já disse, se você não tiver um banquinho, faça em uma caixa. E aí, você gostou da sugestão? Gostou da combinação de cores? Eu amei. É isso, eu agradeço a sua companhia. Um super beijo e gratidão. Tchau.